Neste sábado tem Fazendo Barulho e nós vamos preparar o coração para a Semana Santa que se inicia. Nós vamos aprofundar o significado desses dias que são tão especiais para a nossa fé e descobrir como nós podemos libertar o nosso coração de mágoas e ressentimentos para avançar ainda mais no amor a Deus. Vai ter também adoração ao Santíssimo Sacramento a partir das 11 da noite deste sábado aqui na Rádio Shalom.